mandou isso? Sério. Fique esperto por aí. Você ouviu? Idiota! Eu não consigo ver o suspeito! Ele pode estar em qualquer lugar. Eu vou tentar em outro lugar. Vamos encontrar ele! Imediatamente! Drone, iniciar onde busca! Foi, pô? Verificar status do envio neural. 90%, ainda não tá bom. Carregar a temperatura do processador. Caralho! Ela está se digitalizando! Puta merda! Ela tá prestes a se tornar imortal. Se você não derrubar esse upload, jamais vamos conseguir impedir o avanço do Projeto Aurora. Colega, você descobriu uma mina de ouro em dados. Vou coletar tudo o que puder enquanto você vai salvar o mundo. Alguém tem uma sugestão? O upload neural está passando pelos computadores quânticos deste laboratório. Se os hackearmos, podemos impedir que a psicopata se torne uma superinteligência virtual quase indestrutível. Sem pressão.
que foi isso? Cúbites desemaranhando, conexões redirecionadas. Isso não é um acidente. Você ignorou o meu aviso. Redirecionando acesso à memória.
Você não devia ter vindo. Você está cometendo o pior erro da sua vida e vai pagar muito caro por isso. Para agora, por favor. Antes que seja tarde demais. Reiniciar envio. Vai, reiniciar envio! Segurança no laboratório quântico. Segurança no laboratório quântico. Alerta vermelho. Ah. Ai, meu Deus. Esse aqui tomou bomba. Me escuta, o que você viu no laboratório era só um estágio inicial de um experimento muito importante. Olha só, bom. Pode não ser agradável, mas a Aurora é o futuro da espécie humana, a autodestruição. Mas o Aurora pode mudar isso. Me ajuda a concretizar o próximo estágio da evolução humana. Nós podemos salvar vidas, podemos evoluir. Betsek, vocês estão vendo isso? Ela está morrendo. Você trouxe companhia? Todo mundo que matou e torturou. Tudo aquilo foi para salvar sua vida de merda. Você é patética. Isso não é por mim. Com nossas mentes na nuvem, a humanidade suportaria qualquer desastre natural. Ficaremos seguros, livres e felizes para sempre. Você não está nem aí para a humanidade. É só uma criança mimada chorando para ter o que quer e foda-se tudo, inclusive sua mãe. Você ainda tem tempo para corrigir as coisas. Continue o meu upload. Me deixe viver para eu continuar o meu trabalho. Olha, você não pode acreditar na palavra dela. Desliga os aparelhos e acaba com isso. Seja qual for a sua decisão, ela não pode te impedir. Eu não posso. Então a escolha é sua. Sim, faça o que é certo. Por favor, não. Por favor, não faça isso. Eu não quero morrer. Muito bom. Tô orgulhosa de você, amigo. Tudo o que podemos fazer agora é tirar uma selfie com o corpo. Mas depressa, a segurança está a caminho. Toma cuidado.
Um dos seus colegas se mudou para uma cela da Albion. Os aluguéis em Londres estão tão caros assim para chegar nesse ponto? Ah, ótimo. Vamos acabar logo com isso. Fala para mim, vai. O que rolou lá embaixo? Acabou. A Larsen já era. Porra, que bom. Uma mentirosa a menos no mundo. Mesmo assim, não consigo parar de pensar nas IAs que ela criou. Lobotomizadas, escravizadas, que merda! Seja qual for a missão, a gente cumpre. Juntos. Nada de amolecer pro meu lado. Nossa relação é só profissional. Vamos mantê-la assim. Até mais. Olha onde está, eu vou te revistar. Você tá querendo brigar comigo? Quero evitar problemas. Você se acha muito esperta, né? Para com isso, eu não vou brigar contigo agora, faz favor. Oi, coração mole. Eu acho que você me contagiou, porque eu queria dizer uma coisa. Vocês mandaram bem. Bom saber que posso contar com vocês. Podem usar os Hubs 404 para concluir contratos. Eu vou estar por aí, lutando pelo bem. E espero encontrá-los nessa. Até mais. Procatec, a gigante de IA, anunciou hoje que estão cancelando o Aurora, a tecnologia de mapeamento neural que permite às pessoas viver eternamente. Um porta-voz disse à imprensa que a decisão de encerrar o projeto foi tomada em respeito à memória de sua fundadora, a falecida Sky Larsen. Só o futuro dirá o que a empresa nos reserva após a morte de sua ilustre líder. Bolad andou bisbilhotando umas coisas da Albion, disfarçadamente, é claro. Mas eu consegui detectar que a maior parte das operações dele foi nesta região. Mal posso esperar pra ouvir esse cara. Não tão rápido. De acordo com o sistema de segurança dele, o Hamish não está. E antes de tentar qualquer coisa, saiba que ele conectou a porta de entrada a uma série de detectores que destroem todos os dados dele e a existência física do intruso, não necessariamente nessa mesma ordem. Que beleza, tem um paranoico aqui. Mas não dá pra culpá-lo, somos insurgentes armados tentando invadir o apartamento dele. Enfim, é possível conectar a rede local e usar as câmeras de segurança pra desarmar as armadilhas. Entendido. Acredito que a interface principal fica no telhado. Vi umas janelas lá em cima. Deve dar pra entrar por lá. Se conseguir chegar lá, claro. Consigo ver três opções. Primeira, usar a plataforma de lavar janelas. Segunda, encontrar um drone de construção. Terceira, desistir, ir pra casa e jurar ser uma pessoa melhor. Entendido.
Boa configuração. Nada comparado à minha, mas ok. É possível forçar as armadilhas a destrancarem, redirecionando a energia. Entendido. Bem-vindos ao Clério, perigo iminente, e bem-vindos a Londres fascista. Não se deixem incomodar pela bota na sua nuca. Por enquanto, vocês mal vão senti-la. Precisamos acordar pessoas. Se existe um manual para montar um estado totalitário, a essa altura do campeonato a Albion já estaria se aproximando do epílogo. Eles se aproveitaram direitinho do desenrolar dos atentados, não foi? E também tiraram vantagem dos medos do governo da cidade. Entregaram as chaves da cidade pro Nigel Cass com um sorriso de orelha a orelha. Lavaram as mãos pra bagunça toda. E esse colarinho só vai ficar mais apertado, amigos. A não ser que façamos algo. Não podemos esperar um herói pra revidar. Nós somos a mudança. As armadilhas estão desarmadas. Se você abrir a porta da frente do flat, a chance de morrer é bem menor.
dia. Só consigo pensar que merda ele é. Ele é um merda, o marido dele é um merda. E a irmã dele é a maior merda de todos. Então a gente é rico. Mexe! Um músculo e eu vou explodir esse lugar todo com você junto! Pera lá, não é o que você tá pensando. Quem caralhos é você? Tá fazendo o que na minha casa? Você é da Albion? Você é louco? Eu sou mais subversivo. O quê? DedSec? Tá bom, eu sou o Che Guevara. Tchauzinho. Ó, esquece isso aí. Escuta, a Albion sabe que você tá em Londres. Tem que correr. Você tem que correr muito! Caralho. Tá falando a verdade, né? Puta que pariu, eu pensei que tinha sido cauteloso. Hamish, seu burro! Olha, o Cass é pior do que imaginam. Sério mesmo? Não me diga. E por que acha que eu tô arriscando a minha pele aqui, hein? Talvez. Porque Nigel Cass tá te pagando? Não é esse o ganha-pão de mercenário? Escuta, o Cass é um merda. Precisamos de você pra eliminar ele. Os atentados? Ele que fez. Também quis matar a gente. Vocês não sabem de nada. Se soubessem o que o Cass é e o que... Porra! Um esquadrão da Albion tá chegando aí. Parece que tava falando a verdade. Porra, pensa, Hamish, pensa, merda, tá bom. Falamos depois. Vou ganhar algum tempo, anda logo. Vai! Avança, avança! Fica aí parado. A Albion não vai pensar no que está atirando. Puta merda. Bom, eu acho que a empolgação ajudou a convencer o nosso novo amigo Hamish a tentar derrubar o Cass. Ele resolveu cooperar conosco. Beleza, chapa. Essa fuga até que foi marota. Confio em você. Então é o seguinte. O Nigel tá com alguns planos. E não sei se consigo impedi-lo sozinho. Se o DedSec for mesmo o que dizem, vão me ajudar.
Nós podemos nos ajudar. É possível que o Cass esteja por trás dos atentados. O que poderia ser pior do que isso vindo dele? Não, isso não faz o tipo dele. Bom, não exatamente. Sabe, o Nigel se enxerga como um herói. Ele é um babaca arrogante, mas não é cínico. Pra todo lugar que a gente ia, ele... Nós criávamos um plano doido pra resolver os problemas. Com uma polícia robotizada, fertilização automática ou sei lá o quê. A sociedade era um problema técnico. E as pessoas são só bugs no software, saca? Que você contorna ou esmaga. Foi mal, Chapa. Tenho que trocar os servidores proxy pra não me rastrearem. Já te ligo na sequência. Escuta, eu tenho um informante lá dentro. Um contato na Albion. Ele disse que o Nigel vai participar de uma reunião importante na Torre Branca. Vai falar sobre um projeto grande que ele criou pra Londres. Ele quer reforçar o domínio paramilitar dele? Maravilha! Esse cara nunca dá uma folga. Seja lá qual for o plano, precisamos ouvir essa reunião. Eu sempre quis brincar de espião. Beleza, vamos ao que interessa. Precisamos de alguém observando o alvo. Vou começar a preparar uma equipe para cuidar desse bando de lunáticos. Ah, merda! A segurança da Albion tá xeretando no proxy do meu IP. Deve ter rastreado o sinal do detonador. Eu tenho que resolver isso.